Oi, gente! Bom, eu sei que faz tempo que eu não posto vídeo, o último foi há um mês atrás, se eu não me engano, não tenho mais a certeza. Mas bom, dessa vez estou aqui para trazer uma possível nova série, isso depende de vocês. Então, bom, se vocês quiserem que eu traga uma série desse jogo, na verdade, não ia falar algum vídeo, mas não é. Uma série desse jogo, deixem nos comentários. E é isso aí, vamos lá começar agora. Bom, aqui, tá vendo essas madeirinhas aqui, ó? Vai ter uma animação do balão aqui caindo, né? E aí vai acontecer isso. Então, bom, mundo 1. A gente vai ter que coletar esses sinozinhos. É, sinos aqui, sinozinhos não, não sei. Bom, assim, ó, tá vendo? Vai, vamos logo. Primeiro sino tá aqui. A próxima vai ter. Opa, pera, que eu esqueci. Tá. Cada gatinho tem. Ai, como é que eu posso falar? Tem a sua habilidade especial. Tipo, o gatinho inicial ele tem a habilidade de escalar paredes. Aí vai ter outros que vão servir pra iluminar. É, essas outras coisas. Ah, eu esqueci que assim corre, né? Se eu tô andando normal, mas se eu tocar duas vezes, né? Pressione na direção oposta enquanto corre para frear. Peraí, pum. Opa, que da hora aqui, ó. Ó. Corre, pum. Ó, que da hora. É que faz tempo que eu não jogo esse jogo, então, né? Toque na direção oposta enquanto escala para pular na parede. Aê! Segundo sino aqui, né? Eita, pera aí. Vai. Próximo nível, que é o nível 3. Mundo 1, nível 3. Mundo 1 de 3. Não. Nossa, pera. Mundo 1 e parte 3. É isso mesmo, vai. Pode ser assim. Com em direção a um penhasco para pular. Que tava muito estranho, porque eu tava no penhosco. Mas bom. Eita, poxa, não quero voltar pro mundo, não. Esqueci de falar isso. Quando você vai pra trás, logo no início, você volta pra escolher os mapas, né? E pronto, pulei de novo. Você pode alterar a velocidade do toque no menu de pausa. Entendi. Ai, ai. Esqueci que quando você tá correndo, né? Você bate em algum lugar, você volta pra trás. Você leva um choque se encostar nos inimigos. Cuidado. Eita, nós. Pula, vai. Aí, agora vamos esperar aqui. Foi. Vamos pegar ele aqui. Já vamos. Eita, calma. Vai, pula, pula, pula. Aê. Fase 3 concluída. É, fase. Vamos chamar de fase. É, fase, level, nível, parte. É, pode ser qualquer coisa assim, então. Não achei estranho. Vai, corre, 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 corre. Não, para de correr. Vem pra cá. Eita, pera. Escala, meu filho. Pera. Tem um sininho pra cá que eu vi. Aqui tem uma parte secreta que é pra um outro gatinho. Só que eu não sei o que que tem que fazer ali porque eu nunca fui. Quase que eu perco. Então, bom, vamos continuar aqui. Aqui já é a parte level, nível, mundo. Não, mundo. Não, a gente tá no mundo 1, né? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5. Level 5. Vila Torotoki. Tá bom, nome de vila extrema, tudo bem. Bem-vindo à Vila Torotoki. Que é essa coisa azul aqui, ó? Bem aqui, ó. Que é isso? Não sei, não. Mas fazer o quê, né? Ah, eu lembro daqui, mais ou menos, na verdade, né? Free! Então me dê dinheiro. Por favor, pegue essas 50 moedas grátis. Ok, muito obrigado. Ah, não dá. Ah, não, deu sim. Tipo, não dava. Você recebe 5 segundos de penalidade se encostar em um inimigo. Tá, disso eu já sabia, mais ou menos, né? Porque eu esqueci, mas tudo bem. Opa! Opa! Nem sabia que dava pra fazer isso. Também, volte em breve, tá? Não quero saber. Não, tô brincando. Mas bom, vamos voltar lá no lugar e. Pou!
que esse cara aqui tem para dizer? Nada, simplesmente não quer falar nada. Muito obrigado, não, não, não. Para de correr, por favor. E pra cá, não, esqueci que tem que correr. Vai, corre, isso. Deixa eu ver aqui. Coletamos a água que pinga da árvores. Oxi, da árvores? Era pra ser das árvores ou da árvore, né? Não sei. Mas bom, aqui já tem um sininho. Aí aqui vai ter mais nada. Vamos descer já. Opa, não é que não agora. Corre, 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 corre. Opa. Tá, ali ainda não tem como fazer nada. Nossa. Nem sabia que dá pra fazer isso. Não. Por favor. Por favor. Para de correr. Obrigado. Passa pra cá. Corre agora. Epa, sobe aqui. Ai. Besouros infestaram o grande carvalho. É isso. Use esta chave para abrir a entrada da árvore. Olha, achei que não dava pra entrar ali. Muito obrigado. Peguei a chave. Ai. Ai, que eu tenho que vir aqui de novo. Vai, vai, vai. Isso. Corre. Aê. Eita, nós. Ah, não tem como vir aqui. Ali é só um carinho que ele vai falar alguma coisa, mas não é nada de importante, se eu não me engano. Mas bom, vamos continuar aqui. Sem aquela chave, a gente não iria conseguir entrar aqui na árvore gigante, né? O grande carvalho. Não, carvalho grande. É isso? É qualquer coisa. Você pode chamar de grande carvalho, carvalho grande. Se eu não me engano, aqui já vai ter um boss já. Não tenho muita certeza. Opa, esqueci. Não, esqueci não, acabei de lembrar. Epa! Pera aí, meu filho. Por favor. Vai, bate. Para. Volta. Corre. Ai, não bate não, pera. Vem pra cá. Ai, não. Ai, vem pra cá. Isso. Vem pra cá agora. Não, eu caí. Não era pra ter caído. Vai, isso. Vem nesse. Tá, e agora? Como é que eu vou pra lá? Eu acho que é por aqui. Perdi 50 de moeda. Não, caí. Não! Eu tô caindo da hora. Por quê? Eu não quero cair. Cair não, né? Cair. Vai, pula pra cá. Isso. Eita, nós, que eu fiz? Socorro. Vai, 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 vai. Pula, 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 pula. Não, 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 não. Isso. Consegui. Ali vai ter outra entrada pra outro gatinho e tá. Eu vou tentar vir aqui de novo pra ver o que, que eu não consegui pegar. Eu acho que o outro vai estar ali dentro, não é? Deve ser. Mas não tenho muita certeza, não. Parou. Parou os bichinhos. Ah! Volta a andar, por favor. Obrigado. Não! Isso! Puf. Ah, não. Ai, também não, né? Não faz isso comigo, não, uai. Aê, agora sim, muito obrigado. Não! Pula, isso não, não era pra ter feito. Não, para de correr, por favor. Obrigado. Tá, aquele ali eu já tinha pegado, né? Mesmo assim, pega de novo. Fazer o quê, né? Vem pra cá. Aí agora vem pra cá! E não! Não, miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Corre! Isso! Bate! Muito obrigado. Agora eu corro pra cá. É, vai estar ali mesmo, né? Fazer o quê? Vai, corre, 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 pula, pula. Isso! Deu! Bom, vamos ir pro outro level, por causa que agora... A gente só vai conseguir pegar tudo ali só... Com o próximo gato, que eu nem sei aonde que ele vai estar, né? Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo, então... A maioria das coisas eu não vou lembrar, então não me julguem, por favor. Para, gatinho! Eu lembro que eu sofria muito com isso aqui. É, pra sumir, eu ganho ou perco mais dinheiro? Mais 50 de dinheiro. Não sei. Pera, pera, pera. Vai, toma. Vem pra cá agora. Ah, não, mentira, não vai fazer isso comigo só por causa do dinheiro, né? Mas também se eu conseguir subir ali, né? Ah!
Não, não, eu morri. Por quê? Tem quantos minutos? 10, mas já. Passou muito rápido. Bom, vamos tentar chegar até o mundo 2 pelo menos. Aí eu já encerro esse vídeo. Passa por aqui, aí pula aqui, aí bate aqui, aí vem aqui, pula pra cá. Calma. Calma, se eu bater em algum outro bicho, eu perco. Não posso fazer isso. Pula isso. Bate! Isso! Aê! Agora foi! Não, não era pra bater, não, é isso. Agora foi! Eita, o chefão! Eu não. Ah, lembrei como é que ganha dele. Vai! Corre, corre! Isso! Que mais? Nossa! Se eu soubesse que ela ia fazer só uma. Nossa, seria muito mais fácil. Sininho aqui, mas vamos passar por aqui. Eita, poxa, calma não. Opa, opa. Aê. Vem pra cá. E vambora, né? Conseguimos, passamos. Level concluído. Calma aí que o negócio meu apareceu. Bom, esse é o último level do primeiro mundo. Mundo 1, parte 8. Level 8, não sei como você... Vocês querem chamar, mas tudo bem. Eita, nós não, não, pera, pera. Vai, pula. Opa. Ah, esqueci, um sininho pode estar escondido nesse lugar, tá? Nesses lugares. Aqui, então. Ah, não, não gosto desse potinho. Ai, como eu não gosto desse potinho, viu? É muito chato. Você tem que ficar coletando as borboletas antes delas sumirem. Ah, que fácil. Apareceu um monte de borboleta ali, mas sumiu tudo rápido. Aê! Terminando o mundo 1. Eu achei que eu ia liberar um novo gatinho, mas não liberei. Então, bom. Agora. 44. Não, pera. 446 segundos que eu demorei para passar o primeiro mundo, mas tudo bem. Aqui, ó, tem o segundo mundo, que é o mundo da praia. Eu acho que é da praia. Tem o terceiro, que eu esqueci qual é o nome desse mundo aqui. Aí o quarto é o de neve. O quinto, e se eu não me engano, o penúltimo. É, daqui é o penúltimo. É o do vulcão, da lava, não sei como vocês querem chamar. E tem esse aqui, que é o último, que é o do templo, que tem o último chefão. Que eu acho que eu nunca consegui zerar esse jogo, não tenho muita certeza, mas tudo bem. Então, bom, gente, no próximo vídeo a gente vai continuar no Mundo 2. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E tchau!